Olha, gente, aqui embaixo se encontra a Donau, um dos maiores rios da Alemanha. Pertinho aqui desse monumento, que eu já vou mostrar para vocês. E antes de subir essas escadas todas, pensem bem. Tudo isso que a gente vai ver daqui para frente, todas essas pedras, escadas, tudo isso foi transportado pelo rio Donau, trazido até aqui para depois construir. Tô aí, ó. Ó, gente, na frente de um templo, parece um templo, né? Então, a ideia surgiu em construir essa construção parecida com a Acrópolis de Atena. E quem já esteve em Atena já sabe do que eu estou falando. Olha, gente, lindo. Olha só. E essa construção, olha, eu estava me lembrando agora do nosso aeroporto em Berlim, que de anos em anos sempre a abertura está adiantada. Esse monumento aqui, onde nós estamos, que eu já mostrei pelo lado de fora para vocês um pouquinho, começaram a construir em 1830, tá? E em 1842, no dia 18 de outubro, tiveram a inauguração desse monumento. Quer dizer, eles levaram 12 anos para construir esse monumento aqui. Brincadeira, né? Há quase 200 anos atrás. Olha só. Dá para acreditar, gente? É. Olha só que lindo. Estou bastante impressionado. Estou contente podendo ver um monumento desse aqui na Alemanha. É um espetáculo. E daqui a pouco, já, eu vou mostrar para vocês o lado de dentro. Digo para vocês que vai ser incrível. Vale a pena continuar assistindo. E é, não dá mais para falar nada. Por ano tem 150 mil visitantes. E a gente fica de boca aberta o que que eles fizeram aqui. Tá? Então, vamos lá, vamos entrar junto ali, conhecer pelo lado de dentro. Ó, vamos lá então. Um abraço. Olá, gente, aqui nós estamos dentro de um monumento nacional da Alemanha, um monumento muito conhecido, histórico, importante para nós alemães. Nós estamos aqui na Walhalla, aqui na região de Regensburg, e o nome da cidade aqui que pertence ao monumento é Donaustauf. E estamos aqui, olha só, aqui para dentro, olha só. E essa construção, quem teve a ideia dessa construção foi o rei Ludwig I. Em 1807, quando ele era ainda príncipe,
Ele teve a ideia porque na época os alemães foram muito sacrificados pelo Napoleão, que passou aqui na Alemanha e deixou os alemães com vergonha. E na época o certo grupo de alemães também lutou contra a Rússia, a Bavária lutou contra a Preußen, como é que é Preußen? Schatz? Preußen? Ah. Os bávaros lutaram contra os russos. Não sei da É. Enfim. os da Prússia, a gente chama É, os Prússia aqui da na Prússia. Bavária. Os russos. Não se confundindo com os russos. Enfim, então a Alemanha toda na época era muito espalhada, dividida entre si. Guerrilhas aqui, guerrilhas ali. Isso, vários grupos lutando contra os outros e assim adiante. E esse rei, Ludwig o Primeiro, ele teve a ideia de fazer essa construção e com isso procurar a identidade dos alemães de novo. Tá? Então, aqui tem 96 bustos, tá? De pessoas, tanto homens quanto mulheres, importantes na história da Alemanha. Políticos, artistas, componistas, etc. Nós temos até inclusive aqui o Franz Josef Strauss, que era nos anos 60, eu acho, o governador aqui da Bavária. Nós temos aqui o Konrad Adenauer, que era chanceler aqui. E nós temos vários componistas, como Bach, como Wagner. Ó. Quem nunca viu o Wagner? O Bach? Wallenstein? Wallenstein, ele teve uma guerra e era muito famoso na época porque ele conseguiu uma grande luta para os alemães. E assim em diante, tá? Eu vou calar a boca, vou mostrar um pouco para vocês. Bem em cima também dá para ver outras pessoas, dos quais eles colocaram umas placas de lembrança, que também eram importantes para nossa história.
Só que aqui embaixo, logicamente, são os grandes cabeças, né? Como Kant, Schiller, que mais? Haydn. Que a gente conhece, né? Porque tem muitas cabeças que a gente também não conhecia até hoje, mas agora vai conhecendo. Olha só, que interessante aqui. Ó. Cada um desses fez com que a gente se encontrou de novo como uma nacionalidade, né? A identidade alemã. É, exatamente. Né? Um povo alemã. Só. Né? Inclusive o rei Ludwig. Isto. Inclusive o rei Ludwig, ele já procurou cabeças dos germanos, quer dizer, há muito tempo atrás. Então tem muitas cabeças aqui, por isso a gente também não conhece. Muitos, né? É. Aqui em cima tem o Copérnicos. Também. Embaixo Goethe. Oh, Goethe. Martin Luther. Oh, Martin Luther, para todos nós é importante também, né? Olha só. Faz pouco tempo que saiu um filme sobre ele, né? Beethoven. Oh, Beethoven. Até hoje a gente escuta as composições dele, né? Ó, o rei Ludwig. Ó, Bismarck. Otto Graf von Bismarck. Graf Otto von Bismarck. Ó, Bach, já mostrei para vocês. Agora, vocês com certeza vão fazer uma pergunta para nós sobre o Hitler. Onde é que está a cabeça do Hitler? Ele já esteve aqui, lógico, na época que ele era o nosso ditador, mas depois disso eles tiraram ele. É lógico, né, gente? Se bem que eu sempre acho, olha, faz parte da nossa história. A gente não pode esconder a nossa história. Faz parte, né? Oh, aqui tem o Pettenkopf também. Ó, oh, o Jakob Fugger. Olha aqui, bem importante também aqui. Se vocês... O senhor Fugger também a gente já fez. Se vocês acompanham o nosso canal, já tivemos em Augsburg, onde a família Fugger teve a sede deles. Sede. E nós fizemos um filme. A Eve também. Hoje a Eve não está tão bem assim. Ela está um pouco resfriada. Mas, para quem sentiu falta dela, ela está junto comigo. Normalmente, é quase sempre, né? Pettenkofer. É isso que eu falei antes. Você acha alguma coisa sobre isso? Oh, Richard Strauss. Bonito, né? Quase que nem o Caio. Careca desse, né? Einstein. Einstein, exatamente. Então vocês já podem ver que aqui tem grandes cabeças da nossa história. A gente fica muito contente. É enormes cabeças, né? Grandes nomes. Ó,
Konrad Adenauer. Brahms. Oh, no meio também tem Mulher. Edith Stein. Não conheci até hoje. Oh, mais uma mulher. Käthe Kollwitz. Heinrich Heine. Heinrich Heine. E assim adiante. Oh, gente. Gente, o melhor de tudo aqui, que eu quase esqueci, que o povo pode dar ideias para o governo bávaro de colocar bustos de pessoas importantes para nossa história. Então, depende muito da gente, quem é que vai continuar no futuro aqui, ou vai se juntar a essas pessoas. E logicamente a gente dá as ideias, o povo dá a ideia. E o governo bávaro, eles decidem se a pessoa vale ou não vale a pena ser colocada aqui em cima. Acho super legal, super interessante a decisão sobre isso. Foi feito em 1966 pelo governo bávaro. Gente, muito legal aqui. Vale a pena, o ingresso foi agora 450 euros, mais ou menos uns 20, 25 pila reais. E olha o monumento ali. Quem se interessa para a Alemanha não pode deixar de visitar esse monumento aqui. Tá legal, gente? Grande abraço aqui de Regensburg. Até mais. Ah, gente, antes de esquecer, vocês sabem, né, os meus vídeos, eles não terminam. Mas antes de esquecer, por favor, não esquecem de dar um joinha no vídeo, se que gostarem. Colocar uns comentários para eu saber se vocês realmente estão a fim de ver mais dessas coisas ou mais de temas políticos. Se bem que eu faço o que eu acho que é importante para vocês. Então, fiz hoje um vídeo diferente, novo, porque nos últimos vídeos só falei de política, né? Então, desejo para vocês todos um ótimo dia e até logo!